Saudações pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de Shapes.io. Hoje nós vamos fazer esta forma, né, colorida e montada, claramente. E assim, eu já fiz algumas coisas, tá? Eu já diminuí o tamanho de algumas pirâmides que nós fizemos, tá? Justamente porque não é mais tão necessária devido à velocidade da esteira, tá? Então aqui, por exemplo, o que que eu fiz? Eu peguei apenas esses 6 extratores de quadrados, dividi muito provavelmente aqui em 12, certo? E aqui estamos fazendo os quadradinhos picados, tá? O que mais que eu dividi? Se eu não me engano, aqui, ó, onde ele corta todos os lados, tá? Dá pra ver aqui. Aliás, se esse, ele apenas tem 2 pra 4 pra 8, então significa que aquele lá nós também podemos fazer isso, tá? Nós podemos diminuir esse layout pirâmide. Eu sei, ele não é a melhor coisa, mas de novo, eu estou esperando basicamente o Ctrl-C, Ctrl-V para nós não termos que ficar retrabalhando nas coisas que são gigantescas assim, tá? Que nem aqui. Aqui basicamente é a mesma coisa, é apenas 2. Só que ele ficaria um pouco mais lento por causa da velocidade. Mas enfim, tá? Então eu fiz algumas mudanças, olha aqui, por causa da velocidade da esteira, diminuímos bastante. Esse aqui tá grande, mas assim, isso tudo é desnecessário. Apenas 2 é o necessário, que nem nós vimos ali, tá? Mas ok, então vamos liberar esse aqui, beleza? Então nós precisamos da tinta azul e verde, se eu não me engano, verde, tá, beleza. Tinta azul e verde, e precisamos da pontuda embaixo e redonda em cima, ok. É, pessoal, esse vídeo, ele vai sair antes das 17, então ele tem em média 30 minutos, tá? Eu sei que eu demorei pra trazer ele, mas assim, eu pensei que eu ficaria mais animado para trazê-lo, entendeu? Mas assim, não, ele não me animou tanto, isso não é uma coisa ruim, só apenas quer dizer que assim, entre jogar uma coisa ou outra, eu vou mais pela outra, entendeu? Não é que eu estou me forçando a jogar isso nem nada. Eu estou pensando nos layouts, então eu vou aplicá-los, tá bom? Então vamos lá. Aqui, o que que eu peguei? Eu procurei uma forma em que tinha esses 2 espetos. E simplesmente as virei, certo? Cortamos ele aqui e viramos. Então pronto, já temos a parte de baixo. E aqui já terá a tinta azul, certo? Beleza, agora para pintar. Deixa eu ver, é esse aqui... Não, não é esse aí. É esse aqui que pinta, né? Ok. Então, o padrão de pintura que nós fizemos foi esse. Só que, se eu não me engano, ele pode ser feito de uma maneira melhor. É, com certeza ele pode ser feito de uma maneira melhor. É que, de novo, eu não queria perder tanto tempo pensando em layout... Porque nós temos o Ctrl-C e o Ctrl-V. E nesse jogo, como ele não tem custo de construção, seria uma boa, tá? Seria não, é uma boa. Bom, aqui então é o seguinte. Aqui entra a forma, aqui entra a cor e ele sai por aqui, certo? Eu estou pensando numa maneira... Deixa eu ver uma coisa. A cor ela entra por cima, então se fosse fazer alguma coisa... Ela teria que... Cara, eu gosto muito da música desse jogo. Ela é muito boa, na moral. Não, assim não ficaria ideal. Não ficaria ideal, porque teria que ter um outro divisor aqui. Mas esse aqui embaixo, talvez dê certo. Não, porque também teria que ter 3 espaços. Tá. Vamos ver o que nós podemos fazer. Esse aqui, as formas entrando aqui pela esquerda não tem problema, tá? Não tem problema. Aliás, pessoal, somente, beleza, eu voltei. Então assim, entrando aqui pela esquerda não tem problema, mas aí seria a coloração esse problema, certo? Tem uma forma de diminuir. Deixa eu ver uma coisa. O que nós podemos fazer é assim, por exemplo, forma, certo?
forma. Aí aqui nós podemos utilizar o que divide, talvez. Não, mas esse aqui ele entra dos dois lados, ele não sai. Então ele ficaria aqui. Aliás, perdão, ele ficaria. Não, ele ficaria aqui. Certo? Vem pra cá. Aí ele ficaria. Ah, mas ainda assim, de novo tem que ter dois espaços? Não, ele ficaria aqui. Precisa ter mais espaço. Não necessariamente, né? É só seguir reto aqui, é verdade. É, pronto, tá aí, ó. Uma forma melhor, vamos dizer assim, né? Uma forma melhor. E podemos inverter isso aqui, basicamente. Então, deixa eu só fazer isso aqui. Deixa eu só copiar isso aqui. Ah, mas dá pra colocar tanto pra baixo quanto pra cima. É, assim... eu preciso fazer isso aqui de cima para baixo. Aí eles virão de baixo? Tá, então beleza. É, realmente poupamos um belo espaço aqui. Eu vou fazer... nós faremos 6, tá? Agora ele virá da esquerda. Ah, faz o seguinte. Nem precisa. Dá pra fazer daqui, ó. Ah, não, mas a forma entra de cima. Perdão, pensei que era coloração. Então tá certo. Então... ah, o shift ele anda mais rápido? Ah... isso, aí aqui, deixa eu ver, é aqui, certo? Aí vem pra cá, divide aqui, isso. Não, mas na verdade agora mudou um pouco, né? Porque agora é a cor. É a cor, na verdade, que nós temos que fazer assim, né? Então a cor aqui, ela seria... ao contraire, ao contraire. Então, deixa eu ver. Precisaremos de divisores aqui. Pera aí, deixa eu fazer isso aqui, eu já volto. Pronto, agora sim. Agora vai, agora fica certinho. Aí vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Ah, é. Terá esse pequeno probleminha aqui, né? Então você vem pra cá. Qual é o máximo possível que você vai? Até aqui? Então beleza. Aí vem pra cá. Esse pode ficar aqui. Esse terá que vir pra cá. Não. É, então. É o pouco espaço que nós temos. Bom, nós podemos só construir mais pra baixo. Não tem problema nenhum, né? Não tem problema nenhum. Aí esse então. Ele pode vir pra cá. Aliás, ele tem que vir pra cá, né? Esse vem pra cá. Esse, como ele está aqui, ele vem pra cá. Não, filho, é assim. E esse aqui vem pra cá. Esse aqui vem pra cá. E vem pra cá. Certo? Ótimo. Aí, esse aqui, ele tem que ficar da mesma maneira. Esse aqui, ele tem que vir, deixa eu ver. Tá, vem pra cá, aí esse aqui vem pra cá certinho, certo? Vem reto aqui, esse aqui pode... eu acho que dá pra fazer reverso. Eu acho que dá pra fazer reverso. Certo? Beleza. Vamos ver se deu certo. É isso aí, pronto, perfeito. Ah, mas aqui vai ficar meio assim, meio lá. Cara, eu acho que tá tranquilo, sinceramente. E aqui nós não vamos precisar de tanto espaço. Então, acho que já dá pra fazer aqui. A cor, ela vai em... tanto faz por onde ela vai entrar. Certo? Pronto. A forma entra por aqui. Aí, esses aqui, vamos fazer o seguinte. São 6. Eu acho que 6 são desnecessários por enquanto. Certo? Então, esses unem aqui, esses unem aqui. E unem aqui. Não, eles deveriam unificar uma, né?
É, calma aí, gente. Faz tempo que eu não jogo, né? Então vamos ver. Você deixa. Não. Você deixa aqui. Não, tá certo. Isso, pronto. Só que você pode ficar aqui, né? Aí sim. Isso mesmo. Ah, mas é só uma lane que vai levar as pinturas, o Fox? Então, sim, porque nossa esteira ela é muito rápida. A extração de 6 para 6 aqui, deixa eu ver a velocidade. A extração tá nível 4 e a mistura... Não, mistura de cores tá mais devagar, né? Extração, corte, rotação, empilhamento. Olha, eu acho que vai bater certinho. Nós poderíamos colocar em duas lanes? Sim, poderíamos. Mas, desnecessário por enquanto. Então você vai ficar aqui, aqui e a... Só. Então, por exemplo, essa vem pra cá, certo? Aí vem pra cá. Filho. É só nós invertermos isso aqui. Pronto. Olha, ficou bem compacto até, viu? Sinceramente. Acho que ficou bem legal. Ficou bem legal. Pronto. Tá aí. Sim, eu sei que assim, seria melhor ter duas lanes para chegar aqui. Ou, talvez não. Não sabemos. Então vem pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Aí vem pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Ah, Fox, mas de novo a pirâmide. Ah, então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer já da maneira correta. Por enquanto, já que nós não temos o Ctrl-C, Ctrl-V, porque, não, de novo, eu não quero ficar pensando em layouts agora, porque, assim, esse jogo, ele vai ficar muito, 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 muito grande. Então, assim, agora, nesse momento, eu não quero, tá? Não quero ficar pensando em layouts. Então, eu poderia... Nossa, realmente ficou bem melhor que a pirâmide, mas tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Ok, já temos essa forma, agora nós vamos fazer a parte de cima, tá? Olha, aqui já está a parte de cima, o problema seria que teria que fazer as misturas, né? Então eu vou fazer a mesma coisa aqui, são 4 que nós pegamos, certo? Então, por exemplo, 4 aqui, aí nós cortamos e depois viramos. No padrão que nós vamos fazer ali, deixa eu ver, certo? Tá, pode ser pra cá. Ah, não, mas é verdade, eu coloquei um de espaço entre todos eles, né? Isso. Aí, por exemplo, aqui, aqui, aqui e aqui. Ah, mas por que você tá fazendo para a direita e não para a esquerda, onde ficaram as formas? Porque primeiro nós precisamos virar e fazer tudo e pintar antes de juntar, né? Agora vamos ver aqui, beleza. Então, esse aqui será excluído, certo? E esse aqui será virado. Provavelmente é aqui. Isso, pronto. Beleza, pronto. Virando certinho. Estou usando as hotkeys, que realmente esse jogo, em questão de controle, ele é muito bom, viu? Ele é muito bom mesmo. Bom, vermelho com azul, tá roxo, certo? Verde com azul, azul claro. Então seria verde com vermelho? Ou só verde? Eu acho que é só verde, né? É, não, ali é só verde, ali é só verde. Olha, o verde... Ah, tem como pegar daqui? Eu acho que vou pegar daqui, não vou pegar daqui, não. O verde... É, eu acho que é só verde mesmo. Aí, pra pintar, é esse padrão aqui, certo? 4 ali... Quantos verdes nós pegamos? Um verde? Nossa. É, porque a extração e pintura, ela é muito mais lenta, né? Ah, mas Fox... Então, assim, é como eu disse. É, beleza, ele não estará da melhor forma possível, literalmente, né? Só que depois nós vamos melhorar isso, tá? Isso aqui não é o layout final, tá bom, gente? Isso aqui não é o layout final. Então, ali é só uma mistura de cores, não precisa. Então, aqui simplesmente precisa das formas nesse padrão, certo?
e de trazer as outras coisas. Então vamos lá. Tá, isso aí. Ah, Fox, mas se você tá fazendo isso aqui, seria... Vamos lá. Realmente ele faz uma baita diferença. Agora que eu percebi que realmente isso aqui faz muita diferença. Aí nós invertemos. Isso. Aí pegamos aqui. Invertemos? Não. Isso, pronto. Realmente. Ah, não, mas espera aí. Não. Tava certo. Aqui eu quero que divida em 6. É verdade, tá certo. Tava certo, então. Aqui eu preciso que divida em 6. E pra dividir em 6 aqui, é só fazer isso. Pronto. É isso aí, tá certo. Então, aqui será a mesma coisa. Eu quero dividir em 6. Certo? E ele divide certinho. E aqui agora nós vamos fazer a mesma coisa, só que esse aqui, ele será invertido. Aí aqui... nós podemos trazer esse aqui para baixo. Certo? Inverte. Eu acho que está bom aqui. Ah, e o pior é que tá ficando até compacto. Assim, pior vírgula, né? Eu sei também que não precisa ter esses dois de espaço, mas... beleza. Pronto. Aí aqui você vira pra cá... não, pior que eu acho que precisa ter esses dois de espaço mesmo, viu? É isso aí. Agora sim, nós vamos pegar esses aqui e vamos fazer no mesmo padrão. Eu já vou colar daqui que é mais rápido, tá? Aí, ó, se tivesse Ctrl-C, Ctrl-V, seria muito melhor. Assim, não que eu goste dessa técnica, tá? Mas... é, eu sei. Pronto. Não que eu goste dessa técnica de copiar e colar, mas nesse jogo é basicamente necessário. Agora é o seguinte, nós precisamos... assim, pena que de ímpar ele fica impar aqui. Pena. Mas assim, nesse jogo aqui, o copiar e colar ele é realmente necessário, tá? Esse aqui é a montagem, correto? É o empilhador. Então aqui é o seguinte, o que nós podemos fazer? Ah, eu acho que eu posso usar esse espaço aqui, né? Eu sei que eu falei que eu ia tirar a... colocar músicas além dessas aqui que já estão. Só que, cara, faz tanto tempo que eu não escuto essa música que, putz, eu acho muito legal o soundtrack desse jogo. Só que eu concordo que poderiam ter mais músicas, né? Aqui, eu creio que dê para fazer a mesma coisa. Uma lane em que nós vamos levar ambos. Olha, sinceramente, pela velocidade da lane... ah, como é que era? Era control? Isso. Pela velocidade da lane, nós podemos levar apenas uma. Então aqui, zuma. Então aqui pode ser assim. Pronto. E aqui, já que esse aqui é do lado direito, então esse aqui será do lado esquerdo. Certo? Porque assim, a esteira é muito rápida. Então o núcleo está para cá, certo?
Bom, como o núcleo está para lá e nós precisamos montar aqui, então que nós... Ah, nós podemos fazer a mesma coisa. Ah, não. Eu não quero fazer assim. A não ser que nós façamos assim, certo? Pera, eu estou pensando no layout. Ele segue reto e eles trazem. Isso. É, tá bom. É meio chato de ficar montando isso aqui na mão, mas deu certo. Ah, tem como fazer diferente. Eu imagino. Imagino, tem como fazer diferente. Quer dizer, é óbvio que tem. Eu posso colocar 6 aqui, mas eu acho que primeiramente... Não, eu vou fazer 6. Eu vou fazer 6. Nós vamos fazer 6 aqui. Aí é o seguinte, vamos montar então o mais óbvio de todos, né? Porque assim, a parte da montagem, ela influencia a parte... você tem que fazer o que é mais fácil. Então, por exemplo, o que é o mais fácil aqui na montagem? Obviamente, colocar os divisores. Por quê? Porque esses divisores, eles são em locais determinados, entendeu? Então eles são mais fáceis, só nós colocarmos aqui e pronto. Segundo mais fácil é levar a esteira. Levou a esteira? Aí nós podemos fazer isso, isso, isso e isso, certo? Agora, a parte menos chatinha de fazer é essa. Pronto, fez assim. E agora a parte mais chata, porque você requer mais comandos. Ah, mas não é muita coisa. Não, eu sei. Só que assim, de novo, é o trabalhado. Eu vou deixar no padrão, tá? É o trabalhado. Ah, mas tem um... Ah, não, ele tá levando por aqui, tá certo. Viu? Aí esse aqui, ele precisava de dois comandos, né? Assim, de dois comandos, não, de duas estruturas. Essa esteira subterrânea e ligar a esteira. Então a gente deixa ela por último. Nós vamos fazendo as partes mais fáceis, conforme der também, né? Ok, agora nós vamos unificar. Vamos unificar pra cá. Pessoal, por favor, deixe nos comentários aí o que vocês acham, tá? Dúvidas, críticas, sugestões, curtida compartilhada, fica tudo a cargo de vocês. Eu sei que pode estar um pouco confuso, mas peço paciência a vocês, tá? Já faz um tempinho que eu não jogo, é o primeiro vídeo do dia, sabe como é que é, né? Agora, aqui eu sinto muito, mas nós vamos levar... bateu perfeito, cara, olha só. Não tão perfeito, né? Mas aqui nós vamos levar... pra cá. Eu esqueço disso. Ele basicamente vai encostar ali? Sim, uma antes. Agora que eu soube desse shift aqui. E pronto, temos aí as formas. Agora nós vamos ver aonde que ficará demorado. Aonde será o nosso... Onde nós poderíamos melhorar a produção para não ficar em menos de 100%, né? Bom. As partes pintadas estão indo. Essas aqui... Opa! Essa aqui, ó. Ela irá acabar. Cada vez mais ela ficará com espaçamento. Essa aqui também. Então, assim, 6 montadoras... É muito mais do que as que estão pintando. Mas assim, nós conseguimos ver isso na verdade, tá? É muito simples. Então aqui, a montadora, ela tem velocidade de 1,33 itens. O misturador, 1,2 itens. Pronto, tá aí. É por isso. E o pintor, 1 item. É isso mesmo. Então beleza, mas assim, estamos entregando, certo? Estamos entregando. Essa será uma das formas. Ah, já temos aqui. Então beleza.
Agora nós precisamos montar essa aqui também. Só que assim, como eu disse, esses vídeos, eles ficarão em média 30 minutos, tá? Nem sempre nós vamos conseguir fazer, pelo menos por enquanto, mais de duas formas por vídeo, senão vai demorar muito. E agora, devido a isso, sabe o que eu tô começando a achar? E o desenvolvedor, ele fez de propósito. Eu tenho certeza que o Ctrl-C, Ctrl-V vai demorar pra caramba pra liberar. Apesar que é o seguinte, a próxima forma não é difícil. Tá vendo o círculo vermelho? Então, é só nós pintarmos ele de roxo. E esse aqui, é só nós pintarmos ele de vermelho. Nossa senhora. É isso mesmo. Então, aliás, pintar de amarelo, perdão. Será que é vermelho e verde? Ah, mas assim, Fox, você não tá usando isso aqui e tal. Então, só que assim, o nosso núcleo ele não tem tantas entradas assim, né? Então ele terá um probleminha, tá? Pera aí, pessoal, vou dar uma pausa de volta. Beleza, voltei. Bom, como ainda não deu meia hora e ainda temos que esperar completar, então vamos fazer o seguinte, vamos trabalhar com esse vermelho aqui. Eu só quero fazer uma coisa. Certo? Vem pra cá, vem pra cá. O bom é que ele é muito fácil de se construir. Amarelo, é isso aí. Bom, então, meu amigo, aqui já tá a resposta, na verdade. Não precisa nem de tudo isso aqui. Só precisa disso aqui. Não, só dois. Só dois, aliás. Aqui já está a resposta. Certo? Aí mistura as cores aqui. Para misturar as cores, aqui vão entrar as formas, certo? Vou fazer o seguinte. Ah, são quantos? São 40k. Pronto. É melhor, porque senão vai demorar muito também, né? E querendo ou não, eu terei que esperar em tempo real. Então, é complicado. Certo? Pessoal, às vezes, provavelmente, teremos muitos barulhos externos às gravações. Graças ao nosso querido e maravilhoso Deus, isso vai mudar, tá? Isso vai mudar. Então, nós teremos uma maior qualidade nos vídeos. Eu sei, infelizmente, é difícil, às vezes fica chato de ouvir. Mas assim, eu tento o meu melhor também. Não tem muito o que eu fazer, tá? Mas isso vai mudar e a qualidade com certeza vai aumentar devido a isso. Bom, agora aqui nós vamos ter que repetir a mesma coisa que fez aqui. Tá, só ver o padrão, beleza. Não, mas peraí, isso aqui é montagem. Ah, é aqui, ó. Mistura de cores e leva pra um lado. É mais fácil até, né? Não, peraí. Não, é mais fácil, mais fácil, mais fácil, mais fácil. Aí, aqui, certo, vem pra cá. Então, beleza, então aqui, a cada dois. Como esse aqui precisa de 40, então eu vou tentar fazer 8. Eu acho um pouco desnecessário, mas... mas eu acho que não tem problema, não. Beleza. Ah, sim. Então, aqui dá pra fazer o seguinte.
Dá pra fazer, eu acho que antes. É, pronto. Deixa assim. Ah, mesmo assim precisa de dois espaços. Ah, não. Não. Ué, mas peraí. Como é que eu fiz aqui? Ah, e se inverter? É verdade, né? Ele não inverte. Teria que ser da esquerda pra direita. Aí dá pra fazer? Aí a gente puxa pra baixo. É isso mesmo. Então tem que ser da esquerda pra direita. Certo? Outra coisa, pessoal. Eu sei que o jogo é gratuito, mas caso vocês gostem bastante do jogo, tem um suporte pro desenvolvedor, viu? Na verdade, não. Tem que ser com dois de espaço, né? Ou, ao invés de fazer aqui... Oito, peraí. Aí ele já entra aqui, certo? Podemos fazer aqui. Aí sim, teremos um trabalhinho para poder levar eles para cá. Mas nada demais. Eu acho que assim... Ah, tem... É, aqui... É, vamos levar ele mais pra cá. Certo? Aí esse aqui, ele vai... Não. Pronto. Aí assim, infelizmente, teremos que dar a volta. Pronto, tá aí. É, uma Gambiex ferrada, né? Mas fazer o quê? Agora vamos colocar os mais fáceis. Pronto. Pronto. Ótimo. Aí agora... Você sai aqui, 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 sai aqui. Certo? Ok. Está saindo agora a tinta amarela. Aí aqui, a mesmíssima coisa. Como as esteiras elas são muito rápidas, elas levam 12 itens por segundo, com certeza ela dá outplay em todas elas, né? Outspeed em todas elas. Então vamos juntar aqui. Pra cá, aí esse pra cá, esse pra cá e esse pra cá. Aí esses dois juntou em uma ali, certo? Três, seis, oito. Ela sai em seis. Não, tá certo. Aí aqui nós vamos fazer de novo. Pronto, tá aí. Opa. Certo, ok. Deixa entregando por enquanto e agora precisa dos espetos vermelhos. Dos espetinhos vermelhos. Opa, olha aí, ó. Você desbloqueou um extrator em cadeia. Ele pode caminhar seus recursos para outros extratores. Ah, muito bom. Projetos. Eu acho que esse projetos é o Ctrl-C, Ctrl-V. Tá? Eu acho que ele é o Ctrl-C, Ctrl-V. Deixa eu tirar daqui. Esse aqui é 40k extração, esse aqui ainda está entregando, esse aqui também está entregando. Pera aí. Ah, tá, é o roxo de cima ali. Então, beleza.
a bolinha branca. Provavelmente nós vamos encontrar isso aqui em algum outro lugar, quer ver? Assim, não demora muito. Mas, com certeza, não é difícil de encontrar um desses. Ah, mas Fox, você pode fazer que é melhor. Então, depende. Se você já tiver a forma, pra que eu vou fazer? Ó, esse aqui quase se aproximou. Se fosse realmente... Se tivesse um search, né? E outra, se encontrar um círculo com apenas um quadrado, apenas um, já está ótimo. Aí é só questão de procurar, mas assim, de novo, isso não é nada difícil. Nada difícil. Porque com certeza essa forma terá. Basicamente temos quase todas as formas. Aqui, pronto. Aí, ó, encontramos. Aí. É só nós virarmos para uma só para a esquerda, quer ver? Vou até fazer aqui. Beleza, aí provavelmente nós vamos virar pra cá. Aí, pronto. Um é azul, outro é branco. O branco, nossa, coloração branca. Provavelmente nós temos que juntar todas as cores, né? Então, beleza. Aí é o seguinte, no próximo vídeo, nós já vamos fazer os espetinhos verdes. Os espetinhos verdes, vermelhos, aliás, perdão. E já vamos entregar esse aqui. Liberando o projeto, já era. Aí nós fazemos o melhor layout possível e copiamos e colamos em basicamente tudo, tá? Aí sim, vale a pena nós fazermos isso. Aqui dá pra melhorar um pouco mais. Nós vamos melhorar também, tá? Então, pessoal, muito obrigado a todos por terem assistido. Dúvidas, críticas, sugestões, curtida, compartilhada, a inscrição do canal fica a cargo de vocês. Deixem nos comentários o que vocês acham e vejo vocês nos próximos vídeos. Até a próxima.